O Governo do Estado do Rio de Janeiro, a Secretaria do Estado de Cultura e Economia Criativa do Rio de Janeiro, através do edital Cultura Presente nas Redes 2, apresentam Recital de Poesia, com Vanessa Fontana. A arma mais potente do mundo. A escrita é uma arma poderosíssima. São pensamentos que não precisam ser transformados em sons para penetrar profundamente em nossa alma. Podemos processar, analisando, transformando, evoluindo todos os pensamentos anteriormente escritos e talvez adquiridos em uma vida inteira diferente da nossa. A escrita eterniza palavras que podem ser ecoadas sempre que lidas e, na verdade, cada um entende da sua maneira. Ou seja, ela não é absoluta. O entendimento é o complemento daquilo que apreendemos com a leitura e nunca jamais é absoluto. A escrita tem a capacidade de eternizar palavras por milênios, transpondo várias gerações. Na verdade, o escritor nem precisa estar vivo para continuar sendo ouvido e até, quem sabe, emocionando várias gerações. É por isso que amo escrever. Amor não correspondido. O amor pode até por hora perder a cor, mas amor nunca será desamor. Amor é porto seguro, é braços abertos, é a imperfeição de corações que buscam o seu perfeito para dar. O amor é martírio quando não correspondido, porque o amor sofre morte na rejeição, e as vestes do seu luto é a própria desilusão. Amor em desilusão vira dor de coração. Às vezes, amor é sonho apenas sonhado, é a abstinência do drogado, é o difícil partir, é a desconstrução notória, é a posse do impossível ou apenas o ser em risco. Miudezas. A miúde colecionava miudezas, coisas pequenas, entretanto, não menos importantes. O pequeno é apenas parte do todo, mas o que seria o todo menos uma pequena parte? Seria apenas parte, ou quem sabe metade. Partes se completam e juntas se amarram. Miúdos sorrisos, juntos, podem transformar-se em uma gostosa gargalhada. Miúdos olhares, juntos, podem fazer uma análise completa de mínimos detalhes. Miúdos abraços podem juntar-se e abraçar o mundo de forma absoluta e acolhedora. Miúdas palavras tocam profundamente no inalcançável do ser. Miudezas de purezas pode tornar tudo claro e tranquilo. Gestos miúdos juntos tornam-se grandes atitudes. Aliás, nós somos o encontro de pequenas partículas, miudezas que juntas formam seres únicos e complementares. Como dizia o poeta, uma andorinha só não faz verão. Então, quero juntar
todos os detalhes miúdos que te completam e completar minha miudeza em ti. E quem sabe seremos o todo. Eu, miúdos erros, miúdos defeitos, miúdas qualidades, miúdas características, junta teus todos miúdos, seremos o complemento das miudezas de nós. Parto literário. Nasce meu primeiro poema. É interessante o parto literário. Sinto dores de questionamento. Entro em trabalho de palavras. Sofro cada estrofe serzida. Rompo paradigmas, escorro talentos. Dilata-se a passagem em um ritmo estético. Começo a expor minha essência. Gero belas opiniões que já nascem recitando. Desperto com vida a poesia. Poema premiado com Pérolas da Literatura 2016. Reflexo do espelho. Estou em frente ao espelho e percebo que a imagem refletida tem várias nuances não nítidas. É que, de fato, o olho do observador faz toda a diferença. Não estou aqui dirimindo qualidades ou defeitos. Estou apenas apreciando a nudez humana. Percebo uma beleza notória e histórica em cada traço traçado. Estou aqui, despindo o meu olhar. Estou aqui, traduzindo suas palavras que tentaram tirar o véu da beleza de meus olhos. Por que tentaste me diminuir? Aqui, em frente ao espelho, percebo o quanto sou grande. Por que suas palavras apedrejaram minha alma e soltaram todos os cachorros raivosos em cima de mim? De fato, só estava preocupada com a tua ausência. Mas, contudo, descobri teu submundo preso há alguns anos aí em seu peito. É que tens um monstro em teu âmago e nem percebes. De fato, depois de tais palavras percebo algumas cicatrizes no meu ego abalado, mas estou aqui conforme seu conselho e percebo o belo reflexo no espelho. É que o tempo, a vivência e até as pequenas imperfeições só me fazem mais rica e bela. Meu violão. Nas cordas do meu violão choram as lágrimas d'alma. No noturno silêncio ébano, que antes apenas frondoso, calava a música gélida da noite. Suas cordas expõem a música que insurge tal qual a luz exposta ao negro breu. Embala espíritos cativos pelo desencanto, refrigera as almas sem nomes, sem rumo, sem perfumes. Música que surge da ruaça de cordas, música que transpassa corpos frios, vazios, música cantada em desatinos, música que expulsa o esmaecer, música companheira, violão, afinidade, cordas, felicidade e um tocador que nada mais é que refém de seus próprios sons. Minha alma sonoriza seus desalentos. Poesia da noite. Urdi poesia em uma noite enluarada. Recolhe-se o poeta do ruído da cidade e encontra abrigo permanente no âmago de sua alma. É que as peregrinações no espaço físico já não são suficientes. Algumas vezes, erroneamente, tudo parece estar pronto.
mas são apenas apelos efêmeros aos psicodélicos narcisismos. É que no regurgitar de um pássaro raiam os desafetos das frustrações. Antes do amanhecer, festeja o sol a luz tímida de um raio. Olho através de uma taça, percebo apenas a rachadura a multiplicar tal raio em cores de desamores. É que quando os cacos são guardados, resfriam-se os sonhos nos lampejos de desilusões. Relacionamentos escondem-se em nuvens supostamente brancas, mas o que é alvo não permite mácula. Entretanto, todo ser humano produz em meio aos ventos hostis suas próprias cinzas. Nem sempre namoros se transformam em casamentos, mas a lembrança de que aquela estrela tinha sido apagada por uma nuvem de humanidade sempre existirá. Escurecia em sombras os olhos da alma, ou apenas todas torpes sensibilidades. O silêncio dormente se espraiou pelo corpo. Era a morte chegando, mas ouvia-se sussurros por toda parte ao longe, desnudando seu ouvido primaveramente. O fogo abraçou o que havia restado, um corpo vazio ou apenas um corpo descansado. Suspiros, soluços envolviam o ambiente. Pessoas se escondem de seus próprios argumentos de arrependimento pelo tempo perdido. Perto do corpo, esqueceram de tirar os espinhos das delicadas rosas, que apesar de vermelhas, eram amargas e chorosas. Nesta última despedida, apertam-se os corações, erguem-se as almas e corajosamente segue-se em frente. Apesar do susto, da efemeridade da vida, as flores todos os dias continuaram a exalar perfumes, e o amor, que parece virar pó triste, esmaecido, fugiu apenas para outra estação. Os olhos, apesar de embaçados por lágrimas de saudade, continuam enxergando. Um eco dramático toma conta da arte. A partir daquele momento, as estrelas perderam o sorriso de seu brilho. O poeta derramou apenas dores em meio a versos balbuciados em fotografias escritas. Continuava perdido em um pesadelo de um espesso nevoeiro. Não conseguia mais enxergar um palmo diante de seus próprios sentimentos. O corpo, suspirante, apenas agonizava a morte que o continuar representava. Rotina do ganha-pão. Pegava todo dia a lotação, sempre o mesmo desespero na corrida do ganha-pão. Não bastava entrar na condução, os corpos trocavam fluidos, os pés se esmagavam na corrida do ganha-pão. Chegava-se à estação, batia o ponto, fazia o trabalho de máquina, sempre o mesmo movimento na corrida do ganha-pão. Voltava para casa exausto, pensando no outro dia, a mesma confusão teria na corrida do ganha-pão. Chegou o final do mês, a hora do ganha-pão. Tinha usado todo o suor sagrado, dedicado todas as malditas horas. E quem disse que o ganha-pão é suficiente para comprar o pão? Ventos. Os ventos vindos do norte são ventos tão traiçoeiros. Os ventos vindos são aqueles quase derradeiros,
bagunçam tudo que vem pela frente, bagunçam o pelo da pele da gente. Vento estranho, vento corrente, vento gritante, vento ventania que faz a curva lânguida e fria. Dizem que quando Deus fez o vento, quando estava gritando, ou quem sabe resmungando, devia gritar consigo próprio. Essa desavença humana. Se Deus que é Deus, deu livre-arbítrio, quem é o homem maldito para questionar isso? De fato, o vento empurra. De fato, o vento te leva para a lua. Ah, vento insistente. Ah, vento recorrente. Me deixa aqui parada. Me deixa aqui isolada. Chegou a vez de fazer morada nesse cantinho só meu. Maldição do Éden. Aquele olhar ameaçador a consumir toda a minha adrenalina. Feito presa, fico acuada, em meio a um suor frio, sem reações lógicas, apenas instintivas. Quero fugir, mas não consigo desviar daquele olhar encantador, feito magia de serpente. Me atrai, chego a me contrair, paralisar, titubear. É como se estivesse despida ali mesmo. Sinto-me desejada até minha última gota de sangue. Vermelho carmim, cor do pecado. Ah, se não tivesse comido aquele fruto do Éden, talvez hoje não me entregasse às luxúrias por inteiro. A devassos sentimentos distraídos, humanamente perdidos. Esses sentimentos vulgares que me induzem a sair do paraíso, povoar o mundo, atraída pela amarga luta do desbravamento. Meu amargo sagrado suor é trocado por vinténs. O que não poderia prever é que tudo tem um preço. Esses malditos humanos que trocam suas almas pelo desejado níquel que tudo vale. O poema Maldição do Éden ficou entre os 50 melhores no terceiro concurso de poesia 20 de outubro Regina de Souza Marques Almeida 2015. No concurso foram inscritos 1.320 poemas de 660 poetas. Maldição do Éden foi selecionado entre os 50 melhores. Pânico do recomeço. Devo confessar que me sobe um calafrio, daquele tipo que arrepia tudo só de pensar em começar o ritual do recomeço. É que o novo nos causa medo. A ansiedade torna-se visível e começa o jogo do empurra com a barriga. Marcamos e no último momento desmarcamos. A indecisão com seu papel dominante. Dizem que a esperança é a última que morre. E assim me entrego ao medo de perder-me de mim mesma em um novo caminho. É que fica difícil acreditar que é preciso enxergar com meus olhos novas possibilidades. E tudo que dediquei nos últimos anos ficou para trás. Que o destino faz o aperto no peito piorar. Suas narinas dilatam com novos ares e o silêncio interioriza fortes emoções. Suo transpirando toda a essência adquirida, jogando-me no mar das antagônicas dúvidas. Mas o tempo passa e me busca para sentimentos mais confortantes. Afinal, sobrevivi até aqui.
E ficar sem o que passou já é um recomeço por si só. Ouço meus próprios gritos ensurdecidos. Por seus torpes julgamentos, feito pedras que me jogastes. Sinto todo o sangue jorrado das feridas, provocadas por palavras malditas e pelos atos atrozes. E então renasço dos meus próprios pesadelos. Quebro todos os preconceitos. Sujo meu corpo com o novo e assim, sem alternativa, me entrego ao recomeço. Apenas o que escuto. Dizem que nos reduzimos aos desejos, que sonhos são aflorados por expectativas libidinosas, que a morte é a libertação kármica de todo esse legado. Dizem que o coração não tem razão, que emoções são afloradas por compulsivas impulsividades, que o amadurecimento é quando conseguimos que a racionalidade seja o silenciador de nossa essência pecaminosa. Dizem que divagamos entre a racionalidade e a humanidade, que o corpo luta contra si próprio em uma espécie de guerra santa, que a paz só é alcançada quando chegamos ao orgasmo da castração. Humanamente confusos, seguimos sem saber se o que dizem é real, se o corpo é apenas um pobre marginal, sedento por volúpias supérfluas, que a hipocrisia é o camuflado caminho que conduz as almas humanamente pecadoras aos céus. Contraste. As luzes são apenas o disfarce da escuridão. Não reconheceríamos suas nuances se não tivéssemos o contato oposto. O que seria do amor se não fosse o ódio? Seria um passageiro desconhecido. Passaria despercebido. Os contrastes são magníficos. É a beleza do carmim do sangue que jorra na hora da morte inesperada. É o caos dos sentimentos exacerbados, o desequilíbrio das paixões avassaladoras. Contrasto-me ao mundo da normalidade. Sua alma que sofre a penalidade da entrega absoluta. Sou contrastada pelo tempo, ora calmo, ora tempestade, pela beleza da lágrima negra que cai na face, pela dor do mundo que me invade. Sou aborígene nesse mundo tecnológico. Sou a cigana cravada no solo com raízes fincadas há séculos. Sou a que vomita poesias em meio a belos desencantos. Sou apenas eu, a antagônica das coisas inexatas, a dislexia assertiva, a flecha que perfura olhos cegos, a nudez que cobre a humanidade de pudor. Sou eu, criatura, pó, inerte vento, a completude incompleta, o argumento sem parâmetros, atitude quieta, a dor da poesia feliz, a luz negra que torna o branco transparente e que ressalta as cores incandescentes. Nessa vida sôfrega,
Sou o sorriso triste, a oportunidade inoportuna. Sou a meditação silenciosa ou a arte escondida. Sou eu. A tragédia humana, a imagem e semelhança de Deus. Sou apenas eu, o contraste de mim mesmo. Essência da roda. Para quem dizia amar, muito rápido se deu transformação. De mocinho singular, transformou-se no pior vilão. Mas dizem as línguas benditas que a essência não se transforma. Ela gira a roda ou é a roda que gira? É que o pequeno sopro solitário sozinho não faz ventania. Não tente ludibriar com suposto discurso singular a culpa ébria errante de que açoita com ódio o amor, desmancha os laços que teceu, tira a máscara disfarçada da maldade dominante. Sim, ódio não é amor transformado, são duas essências distantes, porque a chuva nunca irá secar, assim como o sol nunca molhará. Então, guarde seu discurso furado. Ninguém machuca com amor, ninguém acaricia com a dor. Um pequeno sopro não roda a roda. Ela apenas queria um pequeno motivo para mostrar ao que veio. Análise de morte. Desde quando a concepção é o começo da vida? Na verdade, é o começo da nossa morte. Alguém já ouviu falar de alguém que envelheceu e não morreu? Sei que o que vou falar às mulheres é forte, mas parimos a morte. Buscamos eternidade na soma dos descendentes. Entretanto, nessa busca inalcançável, alcançamos a morte. Começamos a destruir-se desde o primeiro suspiro. Maculamos nosso corpo com a poluição humana. Nos expomos a hemorragias constantes. Cada dia de vida esvai uma gota de sangue. Definhamos pouco a pouco. Conhecemos os erros que prostituem o que parecia ser perfeito. As artérias se entopem de mentiras torpes. A musculatura é fragilizada pela consciência da imperfeição. E quando, enfim, surge o momento tão inesperado, a morte, por fim, desfigura o corpo. E o que parecia ser perfeito é apenas pó, essência de imperfeição deteriorada. Mas pior que a morte morrida é apenas a morte vivida. Rendição. Rendo-me à ousadia mundana da solidão, sob a visão relativa de tantos momentos. Conto minha história e um ponto. Exponho meus sentimentos. Imploro aos deuses um pouquinho de compaixão. O misticismo sempre esteve tão presente em vão. Rolei minha vida como um sonho ou ilusão e esqueci que nem tudo é como a gente quer. Temos vários senão. Tive tantos martírios,
em um jogo de belisca e assopra. Um tenebroso pesadelo revelou-se meu holocausto de palavras. Meu silêncio arde como um mistério em minha obra. Amei-te sem coerência ou qualquer tipo de troca. Sempre linda, esperava exposta em sua toca. Me entregava em forma de rosa. Me expunha a toques despudorados, apenas para te presentear como prova. E o barulho de todos aqueles momentos invadem até hoje meu silêncio. Sujei o que mais tinha de limpo, minha essência. Joguei-me em um buraco profundo, onde pessoas acompanhadas sentem profunda solidão. Sem ira nem beira, nem ouves meus lamentos. Quando o negro da noite invade meus dias obscuros, e em 2 tempos percebo: é melhor lamentar em outros ares, rendo-me à liberdade. Diário. Todos os dias me relato em ti. Transcrevo em páginas apenas fatos. Imagina se eu decidisse escrever apenas sentimentos. Colocaria minha alma nua. Me colocaria exposta a toques profundos e supostamente estaria descrevendo verdades próprias, algumas vezes até inapropriadas. Por mais que imaginadas ou vividas interiormente, seriam minhas supostas verdades. A história seria muito mais complexa, sem materialidade. A vida pareceria mais rica que relatos de fatos. Ou quem sabe, limitaria os sentimentos de quem me adentra em tuas páginas. Talvez as laudas não seriam suficientes para algumas horas, porque sou infinita, complexa e rica por dentro. E o que nos prostitui e limita de fato é a materialidade. Secos sertões. No sertão, o sol chicoteia a carne. Na tortura, toda a carne se contrai em um movimento involuntário. Pensamentos igualmente involuntários se agarram na última esperança. Padeciço, onde estás? O sol forte queima a pele castigada dos meninos e meninas que nem brincam mais de roda. Suas vozes não produzem mais cantos. Peço alento, meu padinho, nem suas lágrimas dos céus caem. O tempo não perdoa. Vamos tentando sobreviver, com a língua para fora, corpo sujo, dor no estômago e tristeza no olhar. O sertão é tão esquecido. Será por conta da paisagem cortante do areal? Ou será o sol do meio-dia que esgota as últimas forças daquele povo sedento até da umidade da noite? Será que é suficiente viver das ilusões de que um dia a seca será tão grande que Deus, junto com o Padinho, derramará as suas lágrimas tão esperadas sobre tal terra? O sertanejo, em forçoso desapego pelo tão pouco, é apenas mais um esquecido. Deixa o seu cariri, sobe no último pau de arara e enfrenta a dor da seca em uma cidade maior.
Conto classificado na 13ª Mostra Unip, Universidade Metodista de Piracicaba. Fotografia em que interpretei o texto Secos Sertões em um musical no Teatro Henrique Biebra em 7 de junho de 2019. Esplendorosa Mente, uma obra de Vanessa Fontana. Um dia, a danada da minha mente virou gente, personificou-se ali na minha frente, expressava materialmente o que antes era apenas da mente. Estava vestida de poeta, expressava o pleno exercício da métrica. Em estilo filosófico livre, entretanto tradicional, tinha estrutura exata e harmônica. Percebi de fato que a mente de todo poeta mente. Adorna com beleza o que antes era apenas tristeza, inova de maneira divina e misteriosa o que antes só parecia prosa. Sabiamente, a mente tem estilo literário próprio. Nem os próprios poetas são conscientes da força, do poder e do esplendor de sua mente.